Eita, parece que pegou aí, né? Esse é grande. Tem que cansar, né? Eita, lasqueira! Vamos ver. Dá uns 2 quilos aqui. É, rapaz. Que é bom brincar no bicho aqui, ó. Aí, coquinho, aí, ó. De garra. Não pode sacar agora, né? Cuidado, que ele tá ainda com muita força ainda. Tá nada, o primeiro puxar dele. É? Já foi, mas vai dar outra ainda. Tá, pega, tá aqui, ó. Tá vendo? Eita, bonito. Eita, vai escapar, né? Cuidado. Ah, não. Eita, isso é grande. Tá pega. Isso é grandão. Segurou bem aqui, sai não. Já sai não, hein? Trabalha para tirar agora. Pode levar o dele e fechar dentro da boca dele, né? Aí, ó. Aí, primeiro da pescaria. Então, 2,5 kg mais. Mais um. Esse é o segundo, né, Jéssica? Vamos ver o tamanho. Eita, lasqueira. Olha o barulho. Esse é bom. Tá vendo? Dá emoção. Olha. Olha lá que legal. É mais gostoso do que comer o peixe, né? Eita. Ah, escapou! Tá, pega! Escapou? Pegou a linha, você pegou a sua linha. É o terceiro, né? Porque o segundo escapou, vamos ver esse. Nem tô vendo, não. Tá brabo, bicho. Vem, vem. Eita! Não gosto de entregar não assim. É um bastante cheio. É resistente, né? Não tá mesmo. Ó. Tá pega. Ainda acha força ainda. Cara. Eita! Ele vem. Ah! Aí não é grande não esse, né? Eita, bonito! Eita! E vem o bicho!
Vai. Tá, pega. Uhul. É? Pronto, aqui está. É só esse que você queria, né? Esse está feito da pescaria. O bicho é bravo. Como é que é fofinho?